Quando a gente pensa em tartaruga marinha, toda fofinha, bonitinha, se alimentando, logo vem na cabeça a água-viva, né? Que pode até ser a comida favorita dela, mas eu adoro batata frita e nem por isso como batata frita todo dia. Elas são onívoras e comem basicamente de tudo. O cardápio é bem variado e segue a necessidade de nutrientes dela. No dia a dia, ela dá preferência para algas e plantas, mas esse tipo de alimento não é tão rico em nutrientes assim. Existe uma necessidade de proteínas que esse tipo de alimento não fornece, pelo menos não na quantidade que ela precisa. É aí que entram os outros tipos de alimento, como camarões, caramujos, lesmas marinhas, águas-vivas, esponjas do mar e peixes. Só que no caso do peixe, não é tão simples assim, porque ele é rápido, então não é fácil capturar ele. E aí, às vezes, é mais fácil comer o peixe já sem vida, ou os restos dele que estão sobrando por ali.